Olá pessoal, seja bem-vindo mais uma vez aqui no nosso canal. Estamos começando mais um vídeo. E hoje é sabadão, sabadão para alguns aí, né? E hoje a gente começa mais um sábado aí com vocês no mais um vídeo aí. Muito obrigado, só tenho que agradecer por enquanto. Primeiramente, né, pessoal, quero agradecer aos nossos inscritos. O pessoal que tá gostando dos nossos vídeos, tá vindo bastante inscrito. Muito obrigado para quem tá se inscrevendo. E você que está vendo esse vídeo aí, que tá olhando e não participa, né, não quer ver aí, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para você ficar por dentro aí de novos vídeos aí. É quase todo dia aí eu tô colocando vídeo aí, mostrando o clima aí de nossa região, pessoal. Então estamos começando mais um vídeo aí pra vocês. Nós estamos aí de manhã, são 7h51 da manhã. A temperatura aí tá razoável, 21 graus, o sol aí talvez possa estar saindo. E a gente tá começando mais um dia, um rolezinho na estrada aí. Venha conosco e acompanhe nossos vídeos aí com rolê na estrada. Estamos na rua Joinville. Hoje é sábado e o trânsito está bem parado aqui na rua Joinville, pessoal. Bem tranquilo esse horário de manhã, né? Também é final de semana, durante a semana aqui é bastante, tem bastante trânsito nessa região. E hoje aí está tranquilo. Fechou aqui na frente, pessoal. Para quem não conhece, está vendo o vídeo. É o terminal da Proeb. Terminal da Proeb do lado direito ali do vídeo, ó, Sam's Club. É um mercado aí que está abrindo aí para sócios, né? Para quem vai comprar nesse mercado, para quem não conhece, eles só vão realizar venda para sócios. E a abertura dele aí vai ser breve, breve, tá, pessoal? Eles até estão anunciando aí nos meios de comunicações que logo, logo eles estão abrindo aí o Sam's Club. E do nosso lado esquerdo, nossos bombeiros da região. Fica na frente do terminal da Proeb aqui, né? E olhando a placa ali em cima, pessoal, só Velha. É esse sentido do lado direito, vai pra Velha. Velha no comecinho aqui, depois do Sam's Club, vem a Proeb, né, pessoal? A Proeb. Esse terminal da Proeb aqui, ó, fica perto, perto dos pavilhões da Proeb, onde é realizada a maior festa alemã do país. E lembrando, para você estar ciente, Blumenau é considerada a capital do shopping, né? Capital do shopping, Blumenau aqui. Blumenau é considerada a capital do shopping. Verdadeiro shopping. Pessoal, nós estamos indo em sentido à Rua 7, Rua 7 de Setembro. Como vocês podem ver, o trânsito está bem tranquilo de manhã. O sol ainda nem saiu, tem bastante nuvens. E está bem tranquilo hoje, fresquinho, né? Deu uma decaída na temperatura ultimamente. Tava muito calor e agora está bem tranquilo mesmo aí para andar. E a gente também economizar no ar-condicionado, né? Lembrando que a gasolina não tá barata não, né? A gasolina aí tá num preço razoável aqui, ó. Aqui no posto aqui, ó. R$5,29 nesse posto aqui, ó. E a gasolina não tá barata, pessoal. Vamos deixar o pedestre passar, né? Educação em primeiro lugar, né, pessoal? Vamos deixar aí nossos pedestres passar aí pra... A educação em primeiro lugar, né? Bem, pessoal, aqui começa um pouco de trânsito, aqui é o começo da Rua 7. Comecinho
cima da Rua 7 aqui. Vamos na outra mão, porque essa mão aqui ela tá meio que parada. Bem, pessoal, aqui é a famosa Rua 7. É nessa Rua 7 aqui do nosso lado direito, é o nosso Shopping Neumark. Um dos primeiros shoppings aí da região, né? O centro. E ao lado aqui tem o shopping. Ali na realidade é o... pra tu jogar boliche, né? É um local ali pra você passar com sua família, jogar um bolichinho, alguma coisa assim, pra você se interagir aí no final de semana. Pessoal, aqui é bem largo. Essa região aqui, ó, são quatro pistas, tá? Três para carro e um para ônibus, exclusividade para ônibus, tá? Lembrando que andar na faixa de ônibus ali leva multa, né, pessoal? E o Blumenau agora tem um sistema de câmera aí que é bem monitorado mesmo, né? É, além do agente não estar na estrada, eles conseguem ainda monitorar via câmeras, né, qualquer infração de trânsito aí que o, né, a gente pode estar cometendo. Então muito cuidado aí no transitar em Blumenau aí, né, para não fazer uma infração de trânsito, fazer uma infração de trânsito, né, pessoal? Então uma irregularidade, né? Lembrando, pessoal, que agora é de manhã, né? De manhã, bem fresquinho aí, ó. O trânsito flui, que é uma beleza, né? Pessoal, estamos gravando agora no período da tarde. Agora é exatamente 16h59, 17 horas, né, pessoal? Agora é o finalzinho da tarde. O dia continua o mesmo. E a gente tá dando esse rolezinho aí em Blumenau aí, mostrando pra vocês tanto da manhã como o período da tarde. E o dia ficou fechado, continua fechado, né? O dia continua fechado. Lembrando que choveu agora há pouco, pessoal. E o clima aí continua agradável. Aqui nós estamos perto da Rua das Palmeiras, para quem não conhece, a rua famosa da Rua das Palmeiras. E o trânsito aí tranquilamente aí, pacato, né? Nesse fim de sábado em Blumenau, pessoal. Lembrando, pessoal, você que está vendo esse vídeo, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, comentar embaixo, dar aquele like, compartilhar aí para compartilhar nosso vídeo para você ficar por dentro e outras pessoas aí, que a gente está fazendo mais um rolê na estrada aí, né? Logo, logo a gente tem outros locais aí, mostrando mais vídeo aí pra vocês. Aqui nós estamos no comecinho da Beira Rio. Aqui esse trajeto é novo, né, pessoal? Foi recém feita essa ponte nova aí, ó. Essa ponte nova do lado esquerdo vai para o centro, Rua 15, e esse lado direito é essa ponte nova aí que foi feita nova aí para, né, para retribuir um trânsito e a circulação aqui na nossa cidade, né? Para melhorar o trânsito aí, né? E aqui é a Beira Rio, né, pessoal? A nossa Beira Rio aí, tranquilo hoje, sem trânsito. Lembrando, pessoal, que agora é sabadão, fim de tarde de sabadão agora. Amanhã é
domingão, você que está livre ou de folga nesse domingão, aproveita o máximo, que hoje é fim de tarde. Aqui também, pessoal, tem uma outra ponte que eles estão fazendo para Ponta Aguda. Essa ponte aí está quase nos preparos finais aí, né? Já fizeram tudo ali, os corrimões, a parte de pedestre. Já está quase finalizando essa ponte aí que estão fazendo aí na Beira Rio, pessoal, em frente à Van Castelinho da Melma. Você que está comentando no nosso vídeo, muito obrigado, pessoal que está comentando, está ajudando, está dando aquele apoio. Nosso canal está crescendo aí excelentemente, graças a vocês aí que vocês estão compartilhando, curtindo, dando seu like aí, né? Isso é muito importante. Só tenho a agradecer a galera aí que está dando maior apoio para o nosso canal aí a crescer a cada dia que se passa. Aqui, pessoal, a gente vai pegar a esquerda aqui e a gente vai por outro lado. À direita aí pega a Rua São Paulo. A gente hoje vai para o lado esquerdo. A gente vai pegar em sentido a Rua 7, né, pessoal? Nosso lado esquerdo aqui é a prefeitura, o fórum, né? Lembrando, pessoal, que a previsão aí pro final de semana, se não me engano, é chuva, tá? A previsão aí, então, vai ser um dia de chuva. Hoje choveu agora há pouco aí, caiu bastante água na nossa região, aqui do Vale. E esse final de semana aí promete chuva, né? Não foi que no meu final de semana passado, né? Final de semana passado aí deu um sol enorme, né? E esse final de semana aí eu acho que vai prometer chuva aí, não vai abrir o sol. Essa aqui é uma rua que entra aqui na... Essa é a rua aqui, pessoal. Tem os camelô aqui nessa geral, né? É uma rua de comércio, uma pizzaria ali que é 24 horas, para quem não conhece, aqui na nossa região, para quem vem para cá e quer alguma coisa aberta 24 horas, é a pizzaria aqui Dom Corleone, pessoal. Para quem vem para a cidade aqui de Blumenau, esse lugar aqui fica aberto 24 horas aí para quem está visitando a cidade. Dom Corleone, né? Tem Balneário Camboriú, São Paulo e outras locais. Gaspar também tem, se não me engano, né? E é um lugarzinho aí 24 horas aberto aí, você que vem de madrugada aqui para nossa cidade, tem um local aí para comer, né? Fazer sua janta ou fazer aquele lanche também, né? Lembrando, pessoal, que a gente começou o vídeo aí de manhã e agora é finalzinho da tarde, né? É um vídeo aí gravado de manhã, né? No começo do vídeo. E agora esse videozinho aqui num vídeo só, gravado no período da tarde aí. Como vocês estão vendo, esse sol aí baixo e maravilhoso, né? Esse sol aí, fim de sábado. Lembrando, pessoal, comente aí no nosso vídeo, participa. Nosso canal aí vem crescendo aí bastante aí na região. Grato a galera aí que curte o nosso rolê na estrada. É isso aí, vamos nos incentivar e eu incentivar vocês, né, pessoal? Lembrando, pessoal, que Blumenau tem bastante sinaleira, né?
bastante sinaleira, uma fecha, outra abre. Está começando a cair um primeiro pingo de chuva, como vocês podem ver, está começando a criar uma garoa, né? Tá bem tranquilo, bem parado, né? Poucas pessoas andando aí na cidade. Hoje a cidade tá bem tranquila mesmo. Final de semana ela para, né, pessoal? O pessoal fica mais em casa, não tanto na estrada, né? Pessoal, a gente está entrando na Antônio da Veiga. Essa é a geral da Antônio da Veiga, né? Para quem não conhece, a gente vai pegar Joinville agora, que entra para Vila Nova. Pessoal, vou finalizando esse vídeo. Você que gostou, não se esquece de se inscrever no nosso canal, comentar embaixo do vídeo, ativar o sininho aí para ajudar nós e o YouTube recomendar mais vídeo aí para vocês. Tem que ativar o sininho, pessoal. Senão todo vídeo que eu postar aqui não vai aparecer para vocês e não vai ser sinalizado aí pelo YouTube, tá? E eu vou ficando por aqui. Um ótimo sábado a todos. Fui!